Bom dia, meu Deus. Eu desperto e me recolho sob a tua sombra antes mesmo de abrir a janela. Trago comigo silêncios que pesam, lembranças que ainda ardem, medos que às vezes me visitam sem bater a porta. Eu não nego o que sinto, mas eu não serei governado pelo que sinto. A tua presença é o meu lugar seguro, o teu coração é o meu esconderijo. Debaixo das tuas asas eu respiro mais fundo. A tua verdade me cerca como escudo e broquel quando as flechas da ansiedade procuram brechas. Eu digo ao meu próprio coração: o Senhor é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Eu te peço, nesta manhã, cura emocional que alcance raízes profundas, paz que não dependa do que acontece lá fora. Descanso que permaneça quando a pressa tentar me arrastar. Eu te apresento, Senhor, memórias que têm cheiro de noite, palavras que me feriram, omissões que me deixaram só, perdas que reorganizaram a minha história sem pedir licença. Toca o que ficou mal resolvido, limpa o que eu varri para debaixo do tapete da alma, endireita o que o medo entortou. Eu sei que não foi a tua mão que me feriu, mas eu também sei que é a tua mão que me sara. Que tua paz entre pelas portas adormecidas do meu interior, desfaça nós antigos. Ensine minhas emoções a repousar no teu ritmo. Quando a mente disparar, lembra-me que não estou à mercê do pânico. Quando a tristeza quiser ocupar a sala inteira, lembra-me de abrir a janela do louvor. Quando a culpa levantar a voz, lembra-me da tua misericórdia que renova amanhã. Eu declaro sobre mim que o terror da noite não me define, que a seta do meio-dia não me atravessa, que a peste da comparação não me contamina. Eu não sou o que disseram que eu era. Eu sou quem tu dizes que eu sou. Nem o olhar torto, nem a crítica injusta, nem o abandono desferem o último golpe. Tu és a palavra final. Tu me guardas em todos os meus caminhos, e se tropeço, é a tua mão que me sustenta para que eu não despenque nos velhos abismos. Eu não fugirei de mim mesmo, porque contigo é possível olhar para dentro sem desespero. Eu posso nomear a dor sem me tornar a dor. Eu posso lembrar o passado sem ser preso a ele. Eu posso sentir sem me afogar no sentir. Ensina-me, Senhor, ritmos de paz. Se o meu corpo aprendeu a viver em alerta, reeduca meus ombros ao repouso, minha respiração ao compasso manso, meu coração a não se assustar com qualquer som. Que cada suspiro seja oração breve, que cada batida do relógio me lembre que o tempo está nas tuas mãos. E quando os pensamentos reagirem como enxame, eu farei da tua palavra um abrigo. Eu repetirei: quantas vezes forem necessárias, que tu és a minha morada, que alojado em ti, nada me tira do eixo por muito tempo. Eu me assentarei debaixo das tuas asas, como quem aceita um abraço longo. Se a pressa vier me puxar, eu escolherei ficar contigo mais um pouco, porque tua presença me cura de ansiedades que não curam nada. Alinha, Pai, as regiões confusas da minha memória afetiva. Se eu aprendi que carinho sempre cobra caro, cura-me dessa suspeita. Se eu internalizei a ideia de que amar é sempre perder, mostra-me o amor que me acrescenta. Se eu passei a crer que toda alegria termina em susto, revela-me a alegria que não teme o amanhã. E se a minha oração te parecer repetida, que seja como o mar que insiste e vai moldando a pedra. Não me cansarei de te procurar. Cada busca é um passo a menos no território da inquietação. Com o teu espírito, reorganiza meus quartos internos. Onde havia eco, planta canção. Onde havia estilhaços, constrói janela. Onde havia correria, desenha mesa. Eu te entrego, Senhor, as histórias que eu conto sobre mim mesmo. Aquelas narrativas rígidas que definem demais e libertam de menos. Eu sou assim mesmo. Nada em mim dá certo. Eu sempre estrago tudo. Ninguém fica. Eu as coloco no teu altar e te peço nova linguagem. Quero aprender a falar de mim sem me ferir, a lembrar de mim sem me debochar, a olhar para mim com a mesma paciência com que tu me olhas.
Tua verdade reescreve rótulos, tua bondade corrige sentenças, tua graça redime capítulos. A partir de hoje, quero me tratar como quem está em tratamento, não como caso perdido. Quero me conduzir como quem é acompanhado, não como quem se vira sozinho. Debaixo da tua sombra, eu volto a caber em mim. Guarda, Senhor, os meus relacionamentos enquanto eu curo feridas antigas. Que eu não use a dor como arma, nem a carência como moeda. Dá-me coragem para pedir desculpas sem ressentimento, para dizer não sem agressividade, para pedir ajuda sem vergonha. Protege-me da tentação de me explicar para todos e da outra tentação de sumir de todos. Ensina-me a caminhar leve, com fronteiras claras, com afeto verdadeiro, com presença inteira. Se a inveja me visitar, revela o valor do que já tenho. Se a comparação me fisgar, lembra-me do chamado singular que puseste em mim. Se a raiva quiser dominar a língua, coloca guarda na porta da minha boca. O teu espírito é freio para a fúria, é bálsamo para a mágoa, é norte para a conversa difícil. Eu abençoo o meu corpo, onde a emoção se esconde. Abençoo o estômago que embrulha, o peito que aperta, a testa que contrai, o sono que foge. Abençoo meus ombros, para que larguem fardos que não são meus. Minhas mãos, para que soltem o controle que não existe. Meus pés, para que aprendam o passo que não atropela. E enquanto abençoo o corpo, abro espaço para a alma. Que ela encontre terreno seguro dentro de mim, que ela se sinta bem-vinda, que ela não precise gritar para ser ouvida. Debaixo das tuas asas, até o suspiro tem sentido, até o choro vira rega de jardim, até a pausa é oração. Quero, Senhor, inaugurar hábitos pequenos que comem grandes angústias. Um copo d'água bebido com consciência, uma palavra gentil em casa, uma resposta retardada para a mensagem que me acende, um não dito com serenidade, uma música que acalma, um versículo que me ancora, um passeio breve ao sol, um minuto de silêncio antes de qualquer decisão. Transforma essas minudências em sacramentos diários, que tua presença se reconheça no comum, que a tua paz assine as rotinas, que a tua mão apareça no detalhe em que ninguém olha. E quando eu me esquecer, cerca-me com lembretes, um texto, um abraço, um cheiro, uma memória boa, um pássaro na janela. Tu sabes acenar para mim com coisas simples. Eu te peço também, Pai, sabedoria para tratar das causas e não só dos sintomas. Se o que me fere é excesso de responsabilidades assumidas por vaidade, cura a vaidade. Se o que me cansa é a busca por aprovação, cura a sede de aplauso. Se o que me confunde é a desordem do meu tempo, cura a minha agenda. Se o que me derruba é a falta de perdão que ainda escondo, cura meu coração resistente. E enquanto cuidas das raízes, não me negues flores no caminho. Pequenos sinais de avanço que me encorajem a prosseguir. Uma conversa que não termina em briga. Um pensamento que não me arrasta para o buraco. Uma tarde inteira sem ataques de pressa. Eu te pedirei flores sem esquecer a poda. Pedirei leveza sem fugir do processo. Pedirei milagres sem abandonar o trabalho da alma. Protege, Senhor, a casa onde moro por dentro. Que nenhuma praga emocional se abrigue nos cantos. Ressentimento, cinismo, autossabotagem, apatia. Se algum deles já fez ninho, vem e desfaz com tua delicadeza poderosa. Varre a poeira da desesperança, lustra as superfícies da gratidão, abre as cortinas do entendimento. Que cada cômodo receba teu ar, o do passado, para que seja museu de graça e não cemitério de culpa. O do presente, para que seja sala de encontro e não sala de espera eterna. O do futuro, para que seja quarto preparado e não depósito de medo. Tu me prometeste companhia na angústia, não distância. Tu me prometeste livramento, não indiferença. Tu me prometeste honra, não humilhação. Eu descanso nas tuas promessas como quem se deita numa cama arrumada.
Guia-me, Deus, nas conversas interiores que terei hoje. Quando eu me julgar com severidade, lembra-me de me defender com misericórdia. Quando eu me mimar para fugir do que importa, lembra-me de me exortar com verdade. Quando eu quiser desistir, lembra-me do tanto que já caminhei. Faz da minha mente uma mesa onde a tua voz tem cadeira cativa. E se outras vozes gritarem mais alto, dá-me disciplina para desligar o volume. Nem toda opinião é direção, nem toda lembrança é profecia, nem todo pressentimento é aviso. Tua paz é a régua. O que roubar tua paz, eu colocarei em oração. O que sustentar tua paz, eu colocarei em prática. Eu apresento a ti, nesta manhã, pessoas cujas palavras ainda doem. Eu não me nego a perdoar, mas confesso que, às vezes, não sei por onde começar. Ensina-me a perdoar sem negar a verdade, a soltar sem abandonar a prudência, a seguir sem apagar lições. Que o perdão traga de volta espaços tomados por lembranças repetidas, que ele devolva área útil à minha alegria, que ele liberte energia para construir e não para vigiar a dor. Se eu precisar conversar, prepara o tempo, a forma e o espírito. Se eu precisar silenciar, dá-me firmeza para permanecer. Se eu precisar me afastar, dá-me doçura para não me tornar amargo. Eu escolho a tua via estreita, que preserva a essência. Eu escolho a tua justiça, que não precisa do meu grito. Eu escolho a tua paz, que não depende do pedido de desculpas que pode não vir. Abençoa, Senhor, meu trabalho e minha rotina, para que neles eu pratique o que oro. Que eu leve paz para a mesa de reunião, paciência para a fila, gentileza para o atendimento, dignidade para a tarefa pequena, competência para a grande. Que a forma como eu cumpro prazos, como eu respondo e-mails, como eu ouço quem me procura, seja testemunho da presença que me guarda. Cura em mim o costume de viver correndo atrás de depois. Ensina-me a habitar o agora com inteireza. E quando a cobrança vier, externa ou interna, concede-me coragem para dizer: isso eu posso, isso eu não posso, isso eu preciso de ajuda. A humildade opera milagres que a pressa nunca alcança. Eu te peço, Deus, serenidade para as mudanças que me farão bem. Talvez eu precise aprender a dizer não para compromissos bons, mas desalinhados. Talvez eu precise aceitar ajuda profissional, conversar com quem sabe, organizar a vida em fichas e calendários, procurar um conselheiro, abrir a Bíblia com método, ajustar horários de sono. Que nenhuma dessas decisões seja vista como falta de fé, e sim como fé encarnada na prática. Tu operas no mar que se abre e também no maná que cai todo dia. Tu estás no grande livramento e na disciplina diária. Eu não desprezarei o simples. Eu não desistirei do básico. Eu não esperarei apenas por ondas. Eu aprenderei a remar. E, sobretudo, eu te peço aquilo que é a semente dessa manhã. Paz que permanece. Não uma paz que faz de conta, que varre para o canto, que sorrir para a foto. Eu te peço a paz que nasce do teu ser e visita o meu. Paz que não se espatifa no primeiro tropeço. Paz que retorna quando eu a perco. Paz que ensina meu coração a morar com ele mesmo. Debaixo da tua sombra, eu inicio o dia com um sim. Sim, à cura que mexe. Sim, ao consolo que demora o tempo certo. Sim, ao amor que corrige sem ferir. Sim, à verdade que me liberta. Eu caminho contigo, e caminhando contigo, aprendo a viver leve. Guarda-me, conduz-me, sustenta-me. Eu me escondo em ti, e escondido em ti, encontro quem sou. Amém. Eu sigo contigo, Senhor, caminhando para dentro de mim, com a coragem que recebi na primeira luz. A cada passo, peço que tua mão me conduza pelos corredores, onde as lembranças ainda falam alto. Eu não quero mais dar voltas no mesmo lugar, repetindo velhos pensamentos que me cansam. Eu quero atravessar. Mostra-me portas que eu mantive fechadas por medo de sofrer de novo e ensina-me a abri-las com prudência sob tua direção.
Se houver cômodos empilhados de culpas antigas, ajuda-me a separar o que é aprendizado do que é acusação inútil. Eu te entrego o mapa das minhas fragilidades e te peço que sejas meu guia. A tua presença é lâmpada, o teu cuidado é trilha e a tua palavra é casa. Eu acolho a verdade de que a cura não é evento brusco, mas caminho cotidiano, e decido, mais uma vez, não desistir de mim. Quando o corpo sinaliza o peso da alma, eu te peço alívio, que não seja apenas imediato, mas que reorganize causas. Se o peito aperta e o fôlego encurta, eu me lembro, estou sob tua sombra e tu me ensinas a respirar em ti. Eu inspiro tua paz como quem acolhe ar fresco depois de um quarto fechado e, ao expirar, solto a pressa, a autocobrança, as conversas que ensaiei com fantasmas. Eu abro os ombros, descruzo a alma, suavizo o rosto e repito para mim mesmo: o Altíssimo é a minha habitação. Eu não estou desabrigado. Se pensamentos intrusivos quiserem se apresentar como verdade, eu os submeto ao teu juízo. Tu me dás disciplina para não seguir cada ideia, coragem para dizer não a medos que se fantasiam de prudência e doçura para não me tratar com dureza quando volto a tropeçar nas mesmas pedras. Eu reconheço, Senhor, padrões que me adoecem, a tentativa de controlar o que não depende de mim, o hábito de adiar descanso por achar que só mereço paz depois que tudo estiver resolvido, a mania de interpretar silêncios como rejeição, a crença automática de que a alegria precisa pagar pedágio à culpa. Eu não quero mais alimentar isso. Em teu nome, interrompo ciclos. Quando a mão for buscar o celular para procurar confirmações que nunca satisfazem, eu a recolherei e voltarei a ti. Quando a mente quiser inflar dramas, eu recordarei teu cuidado. Quando o coração quiser negociar migalhas para se sentir aceito, eu lembrarei meu valor em ti. Tu me guardas de desperdícios emocionais. Tu me poupas de guerras que não preciso lutar. Dá-me gosto pela sobriedade, alegria pelo suficiente, reverência pelo simples. Há lembranças que ainda andam pela casa do meu coração, como quem tem chave antiga. Elas abrem portas sem pedir licença e sentam-se no sofá da minha atenção. Eu as recebo com honestidade, mas não lhes dou o controle do interruptor. Onde elas trazem lição, eu aprendo. Onde apenas repetem feridas, eu as convido a descansar. Eu te peço, Espírito Santo, que me ensines a distinguir memória de amarra. Se determinada cena voltou para me condenar, eu a coloco debaixo do teu sangue e peço nova leitura. Se certo nome disparar em mim um alerta maior que a realidade, eu te peço uma régua mais justa. Eu não quero viver em hipervigilância. A tua paz me faz vigiar sem paranoia, amar sem ingenuidade, decidir sem pânico. Tu és meu equilíbrio quando eu oscilo entre sensibilidade e dureza. Fortalece, Senhor, as regiões onde a minha esperança arrefeceu. Talvez eu tenha me acostumado a acordar cansado por dentro, a tratar a manhã como obstáculo, a falar comigo em tom de derrotado. Eu desfaço em teu nome esse pacto silencioso com a exaustão. Eu renovo a linguagem. Eu chamo este dia de oportunidade e não de ameaça. Eu me nomeio como filho guardado e não como acaso no mundo. Eu declaro que minha história não é refém de um capítulo específico e que minhas emoções são rios que podem aprender novos leitos. Se 1000 pensamentos caírem ao meu lado e 10.000 à minha direita, pensamentos de desistência, de inadequação, de nada vai mudar, eu escolherei permanecer de pé, confiando no teu cuidado. Eu não negarei o cansaço, mas não me ajoelharei a ele. Eu me apoiarei em ti até que as forças se levantem, e quando se levantarem eu te darei glória. Acompanha-me, Deus, nos encontros que terei. Que eu não transfira ao outro a fatura das minhas faltas internas, nem aceite depósitos de culpas que não me pertencem. Livra-me da prisão da hiperexplicação e do paredão da indiferença. Dá-me o meio da maturidade. Que o meu sim seja inteiro e o meu não seja limpo.
Se eu precisar corrigir, que o tom não machuque mais do que a verdade já exige. Se eu precisar ser corrigido, dá-me ouvido humilde. E se conversas difíceis me esperarem, que eu entre nelas com o escudo da tua verdade, não com a lança do ressentimento. Guarda minhas palavras, pois elas constroem ou derrubam pontes dentro de mim. Que eu fale para edificar, calar para proteger, ouvir para compreender. Tu me ensinas a postura de quem está sob asas, firme sem violência, manso sem apatia, presente sem invasão. Eu te apresento, Senhor, o ciclo da minha rotina emocional. Picos de euforia, seguidos de vales de desânimo, decisões tomadas no calor da pressa e arrependidas no frio da noite. Eu te peço cadência. Ajuda-me a preferir constância a explosões, fidelidade a promessas grandiosas. Se a ansiedade acenar com atalhos, eu lembrarei do maná, diário, suficiente, fiel. Se a apatia se oferecer como anestesia, eu me levantarei para o pequeno ato que desmente a inércia, arrumar a cama da mente, lavar a louça dos pensamentos, abrir a janela dos sentidos, caminhar 5 passos rumo à luz. Ensina-me a honrar as mínimas fidelidades, porque delas nascem os grandes acertos. E que eu celebre progresso, não perfeição, processo, não performance. Com tua mão, eu cultivo jardins sustentáveis em vez de fogos de artifício que iluminam e somem. Protege, Pai, os lugares internos que ainda acreditam que amor precisa doer. Se minha história me ensinou que carinho é sempre seguido de cobrança, reescreve a lição com tua ternura sem truques. Se aprendi que a atenção do outro depende do meu desempenho, desliga esse contrato de escravidão. Em tua presença, eu me reconheço amado antes de acertar, seguro antes de provar, inteiro antes de entregar. E a partir dessa verdade, eu posso amar sem me perder. Posso trabalhar sem me esgotar, posso servir sem me anular. A tua fidelidade me dá a ousadia de existir com os 2 pés no chão e o coração habitado. Eu não preciso escolher entre sentir e pensar, entre crer e cuidar. Em ti, a fé abraça o cuidado, a emoção encontra casa, a razão aprende reverência. Conduz, Senhor, minha relação com o descanso. Eu confesso o vício de transformar todo intervalo em culpa e todo lazer em dívida. Ensina-me a parar como obediência, não como fuga, como culto, não como capricho. Dá-me um descanso que devolve sensibilidade, que me faz mais atento aos outros e mais presente a mim. Que eu descubra repouso em microgestos, mastigar devagar, caminhar sem fone, olhar o céu por 1 minuto, agradecer por algo específico, sentir o café com os sentidos acesos, alongar a esperança ao estender os braços. Que cada pausa seja uma semente de paz que floresce depois. E se o sono teimar em não vir, aquece o quarto com tua presença. Troca o ronco da preocupação por canção leve no espírito. Protege meus sonhos de guerras desnecessárias. Debaixo das tuas asas, a noite deixa de ser ameaça e volta a ser reparo. Eu te peço, Deus, limpeza das narrativas internas que romantizam o sofrimento e demonizam a alegria. Eu me recuso a acreditar que a paz que permanece é fraqueza, ou que o riso é sempre prelúdio da queda. Dá-me permissão santa para me alegrar sem medo e responsabilidade para não transformar alegria em fuga. Se eu me perceber procurando tristeza como quem procura prova de maturidade, interrompe essa busca. Maturidade é saber agradecer sem perder lucidez, chorar sem perder esperança, dizer está doendo sem perder a mão que te agarra. Cura em mim a tendência de explicar bênçãos até que elas percam o brilho. Ensina-me a recebê-las como o pão que sacia e o óleo que perfuma a alma. Tua bondade não exige minha autossabotagem para se provar verdadeira. Guarda-me, Senhor, na hora em que o espelho da alma exagerar defeitos e esconder beleza. Eu recuso o olhar cínico que diminui tudo e o olhar vaidoso que infla tudo. Dá-me um olhar verdadeiro, capaz de ver a rachadura e a luz que passa por ela.
Quando eu me tratar com termos duros, que tua voz se interponha, lembrando-me quem eu sou. Quando a comparação quiser me reduzir, lembra-me do propósito que me é dado. Quando a inveja me convidar à contagem de faltas, ensina-me a contabilizar graças. E se eu escorregar na amargura, devolve-me o paladar da gratidão com memórias concretas do teu cuidado. Aquela porta que se abriu quando eu já não esperava. Aquela conversa que me salvou num dia qualquer. Aquele livramento que só eu e tu sabemos. Eu consagro a ti, Deus, a higiene da minha atenção. Eu não alimentarei o que me rouba a paz. Se certos perfis acendem em mim a comparação, eu os afastarei com humildade. Se certas notícias paralisam, eu administrarei doses. Se certas músicas baixam minhas luzes, eu as trocarei por canções que levantam. Isto não é fuga, é mordomia da alma que me confiaste. Eu escolherei fontes que regam, conversas que nutrem, leituras que me devolvem a mim. E em tudo, tua palavra será o fio de prumo. Eu a terei por perto como água acessível. Um trecho memorizado que eu possa beber quando a mente secar. Uma história que me reposicione quando eu quiser desistir. Uma promessa que me reancore quando os ventos voltarem. Acompanha-me, Espírito Santo, quando eu precisar visitar o passado para ressignificar. Senta comigo na mesa das lembranças e me dá coragem para olhar sem romantizar e sem desespero. Onde eu precise pedir perdão, prepara a estrada. Onde eu precise perdoar, prepara o coração. Onde eu precise apenas aceitar que não terei respostas, dá-me paz para seguir. E quando eu me pegar repetindo a velha pergunta "por quê?", oferece a nova pergunta "para quê?", sem pressa de responder, mas com vontade de aprender. Transforma perdas em sementes de compaixão, transforma feridas em portas de empatia, transforma cicatrizes em marcas de sobrevivência que não definem, mas testemunham. E se ainda houver ferida aberta, sela com teu óleo e paciência. A urgência é a linguagem da ansiedade. A constância é o idioma da cura. Eu oro também por quem caminha comigo e toca as minhas emoções. Família, amigos, irmãos de fé, colegas de trabalho. Abençoa-os com paz que permanece e cura que aprofunda. Que nossa convivência seja sala onde tua presença circula sem tropeços. Livra-nos de jogos de poder, de chantagens silenciosas, de expectativas irreais. Dá-nos o hábito da conversa honesta e a coragem do silêncio necessário. Onde houver mal-entendido, providencia pontes. Onde houver voto de silêncio por orgulho, sopra reconciliação. Onde houver distância que protege, mantenha a prudência sem azedar o coração. Que, ao nos encontrarmos, a tua sombra seja guarda-chuva aberto, e tua verdade, chão onde ninguém escorrega sem ser levantado. Eu bendigo, Senhor, o trabalho terapêutico que tu mesmo sopraste na história humana. Se eu precisar de ajuda técnica, eu não recusarei. Tu operas por meio de conselhos sábios, de escuta qualificada, de processos que nomeiam o que eu não consegui interpretar. Faz-me enxergar esse caminho sem estigma, sem espiritualizar o que é cuidado e sem secularizar o que é fé. Tu és Deus das causas e dos meios, Senhor do socorro imediato e das ferramentas de longo prazo. Em ti, sessões podem virar santuários e exercícios, atos de oração. Eu unirei o joelho que se dobra com a mão que escreve, a confissão com a prática, a devoção com a ciência. E nessa integração, tua paz se aprofunda, tua cura se expande, tua glória aparece no ordinário. Enquanto sigo, eu celebro sinais de avanço que já se acenderam. Ontem respondi com calma onde eu explodiria. Hoje caminhei sem medo por um pensamento que me paralisava. Outra vez, eu consegui dormir um pouco mais, perdoar um pouco antes, agradecer um pouco mais alto. Esses poucos são muito na tua contabilidade. Eu os reconheço, te dou glória e peço continuidade.
Eu não quero perder o chão conquistado. Quero transformar passo em trilha, trilha em caminho, caminho em estilo de vida. Guarda-me dos retrocessos que vêm disfarçados de eu mereço e das recaídas que se escondem debaixo do tanto faz. Que teu espírito me mantenha desperto, mas não tenso, atento, mas não ansioso, sensível, mas não quebradiço. Se a tarde me encontrar pesado, recorda-me o lugar onde pousar, o teu esconderijo. Eu posso fechar os olhos por 1 minuto e dizer, sem teatralidade, apenas verdade: tu és meu refúgio. E dizendo isso, o corpo desaperta, a mente se desalinha menos, a língua decide esperar um pouco antes de falar. Eu revisito a decisão da manhã e a atualizo. Continuar curando com tua luz, continuar escolhendo a paz que permanece, continuar habitando sob asas. Eu não estou sozinho no processo. Anjos me guardam nos meus caminhos, pessoas que tu colocaste, textos que me encontraram, lembranças boas que me reorientam, pausas que me preservam, advertências que me livram. Eu reconheço teu cuidado concreto e te agradeço. Ao cair do dia, eu quero estar mais inteiro do que ao nascer. Talvez não esteja radiante, mas quero estar mais honesto. Talvez não esteja eufórico, mas quero estar mais tranquilo. Talvez não esteja sem dúvidas, mas quero estar mais ancorado. Se alguma conversa ficou por terminar, eu a coloco nas tuas mãos. Se algum sentimento ficou sem palavra, eu o nomeio como posso e o apresento a ti. E peço que tua paz, que excede entendimento, guarde minha mente e meu coração, enquanto a noite prepara novos começos. Eu me deito com a certeza de que não estou desprotegido, porque tu vigias, e ao acordar encontrarei a mesma fidelidade, o mesmo abrigo, a mesma mão. Assim sigo, um dia de cada vez, uma escolha por vez, sob a sombra do Altíssimo, aprendendo a paz que não vai embora quando o vento muda, mas fica, permanece, enraiza e floresce. Amém. Eu caminho, Senhor, com a consciência de que a cura que pedimos ao amanhecer precisa atravessar o dia e se deitar conosco à noite. Eu te apresento o que vivi até aqui e te peço que seles com tua paz o que foi plantado. Onde dei passos tímidos, fortalece os músculos da alma para que o próximo passo seja um pouco mais seguro. Onde escorreguei em velhos hábitos, que o chão sob os meus pés seja novamente firme pela tua graça. Eu te entrego cada conversa que tive, cada silêncio que guardei, cada decisão que adiei, e te peço que sopres discernimento sobre tudo. Não quero terminar este dia apenas menos ferido. Quero encerrá-lo mais inteiro, mais lúcido, mais disponível ao bem. Debaixo das tuas asas, toda a agitação encontra abrigo, e a sombra do teu cuidado se estende sobre os quartos da minha mente que ainda não aprenderam a descansar. Ensina-me a recolher a alma como quem guarda um tesouro, a aquietar pensamentos como quem fecha janelas diante da ventania, a agradecer com o corpo, com a respiração, com a rotina e não somente com palavras. Eu declaro em teu nome que a minha história não está condenada a repetir os mesmos roteiros. Se padrões de dor tentarem me convocar para as velhas cenas, eu lembrarei que há promessa firme me sustentando. Se 1000 memórias caírem ao meu lado e 10.000 à minha direita, memórias que juram que eu não mudo, eu permanecerei de pé no que já estás fazendo em mim. Tu me cobres com tuas penas e debaixo das tuas asas eu encontro a coragem de ser gentil comigo. Eu me recuso a chamar de fracasso o processo que me amadurece e escolho nomear de vitória cada gesto pequeno que interrompe um ciclo antigo. A palavra que eu não devolvi por impulso, a mensagem que escolhi não ler para não alimentar a inquietação, o copo d'água que tomei antes de responder, a pausa de oração que substituiu a pressa. Esses sinais discretos são marcos do teu cuidado. São pedras de memória que eu ajunto na beira do caminho para lembrar que aqui tu passaste, aqui tu me guardaste, aqui tu refizeste minha paz. Eu peço, Senhor, que tua verdade continue me blindando contra narrativas falsas.
Quando a voz do medo vier trajada de prudência, dá-me clareza para reconhecê-la. Quando a culpa tóxica tentar se vestir de responsabilidade, desmonta o disfarce diante de mim. Quando a apatia se apresentar como maturidade, acende em mim o zelo manso dos que amam a vida. Eu não quero viver anestesiado. Eu quero viver consciente, com a sensibilidade protegida pelo teu escudo. Que eu aprenda a fechar a porta certa sem endurecer o coração, a dizer sim com inteireza e não com elegância, a pedir ajuda sem vergonha, a oferecer ajuda sem me salvar em cima do outro. Que minhas emoções deixem de ser campo de batalha e se tornem jardim cuidado. Podas no tempo certo, regas constantes, adubo de palavra boa, sol de gratidão, sombra de descanso, e que eu aceite que até o jardim mais bem cuidado precisa de manutenção diária. Por isso, firma em mim o hábito de te buscar, não como quem tenta resolver tudo de uma vez, mas como quem cultiva fidelidades que florescem ao longo dos dias. Guarda minha noite, Deus. Se pensamentos insistirem em me visitar depois que as luzes se apagam, eu os receberei à tua mesa e não à mesa da ansiedade. Eu lhes servirei a mesma resposta. O Altíssimo é minha habitação. Se o peito apertar sem motivo aparente, eu respirarei em ti até que a maré baixe. Se velhas cenas quiserem impor tribunal, eu transferirei o caso para o teu trono, onde justiça e misericórdia se encontram. Coloca anjos à cabeceira da minha cama e aos pés, para que eu não tropece na pedra das interpretações tortas. Dá-me sono reparador, mais do que esquecimento. Que o descanso reorganize o que a pressa embaralhou. Que o corpo repare o que o coração não conseguiu sustentar. Que a mente descanse sem vigilância exaustiva. E, se eu acordar no meio da madrugada, que a tua presença me encontre no escuro e faça da vigília uma pequena igreja onde eu possa sussurrar teu nome até que a paz retorne. Eu intercedo, Senhor, por vínculos que tocam minhas emoções com mais frequência. Onde a relação feriu, que a tua cura não seja atalho, mas ponte. Se há conversas que precisam acontecer, prepara o terreno, amacia o tom, desarma as defesas. Ensina-me a falar sem acusar, a ouvir sem negociar minha identidade, a perdoar sem esquecer limites saudáveis, a pedir perdão sem dramatizar. Se houver pessoas que eu preciso amar à distância para proteger o que tu estás construindo em mim, dá-me serenidade para manter essa distância sem cultivar amargura. Se houver proximidades que preciso reatar para não perder alicerces de comunhão, dá-me humildade para dar o primeiro passo, que eu não confunda paz com evitar conflito a qualquer preço, nem confunda verdade com rigidez. Debaixo da tua sombra há espaço para correção e abraço, para firmeza e ternura, para exatidão e afeto. Ensina-nos essa dança sagrada. Visita, Deus, as fontes por onde bebo conteúdo, pois dali vem muito do sabor da minha alma. Que minha atenção seja administrada com reverência. Eu desligarei o que me rouba o olhar, sem entregar nada em troca. Eu reduzirei as doses de notícias que inflamam sem orientar. Eu cuidarei do que ouço, do que vejo, do que leio, como quem cuida do alimento que põe à mesa. E ao mesmo tempo, eu abrirei portas para a beleza simples, o céu de fim de tarde, a luz que entra pela fresta, a história boa que me reorienta, o silêncio que me pacifica. Dá-me prazer pelas fontes que limpam, paixão pela verdade que liberta, desejo pela sabedoria que não faz barulho. E guarda meu coração de fazer da dor um tema, do cansaço uma identidade, da ansiedade uma rotina. Em ti, eu aprendo a contar os dias de modo que eu alcance coração sábio e a escolher as companhias que me devolvem a mim. Eu trago diante de ti, Senhor, pessoas queridas que caminham com suas próprias dores silenciosas. Para quem acorda com o peso que não sabe nomear, envia bálsamo. Para quem tem chorado por perdas que o mundo diz pequenas, oferece colo. Para quem luta com sombras antigas, ilumina com paciência.
Que o meu cuidado por elas não seja invasão, mas presença, não seja conselho apressado, mas escuta, não seja fórmula, mas companhia. E quando eu não souber o que fazer, que o meu silêncio seja oração por dentro, pedindo que tua paz, que excede entendimento, guarde mente e coração. Faz-nos comunidade sob asas, gente que aprende a dividir peso e multiplicar esperança, que celebra avanços mínimos com festa verdadeira, que não transforma feridas em bandeiras, mas em lugares por onde a luz passa. Eu te agradeço, Deus, pelos livramentos invisíveis de hoje. O pensamento que poderia ter sido dito e teria ferido alguém, mas foi contido. A distração que poderia ter gerado dano e foi alertada. A conversa que quase descarrilou e foi retomada com doçura. A lembrança que veio dura e encontrou acolhimento. A decisão precipitada que cedeu espaço para um pouco mais de oração. Eu reconheço tua mão nas vésperas das coisas, nos bastidores da minha atenção, nos corredores da minha agenda. Eu te agradeço pelo que eu vi e pelo que eu não vi, pelo sim e pelo não, pelo caminho aberto e pela porta fechada que me protegeu de mim. Ensina-me a ser devoto do ordinário, a encontrar-te no que não vira manchete, no que não rende postagem, no que não dá discurso, mas sustenta a vida. Eu peço, Senhor, que amanhã eu acorde com a mesma disposição de continuar o caminho. E se por acaso o coração amanhecer pesado, que eu tenha repertório de esperança à mão, um trecho memorizado, uma oração curta, um gesto simples, uma decisão pequena que me reposicione. Que eu recomece quantas vezes forem necessárias sem me maltratar por isso. Que eu abandone a imagem de quem já devia estar em outro lugar e abrace a verdade de quem está hoje sob tuas asas. E quando vierem as comparações, eu as interromperei com gratidão específica. Quando vierem os medos, eu os nomearei diante de ti, até que encolham ao tamanho verdadeiro. Quando vier a vontade de desaparecer, eu lembrarei que fui visto, conhecido e amado. E lembrando, eu permanecerei. Eu consagro, Senhor, os instrumentos concretos que sustentam a paz que permanece. A pausa breve entre um compromisso e outro para fechar os olhos e te chamar. O copo d'água que quebra o automatismo. A caminhada curta que afasta a mente do redemoinho. O caderno onde despejo pensamentos antes que eles me despejem de mim. A conversa sincera com quem me conhece. A consulta marcada quando preciso de cuidado técnico. A leitura que me puxa para cima. A música que reordena o ritmo interno. Que eu honre esses meios sem idolatrá-los, sabendo que sem tua presença são disciplina vazia e que com tua presença viram sacramentos cotidianos que me conectam à tua graça. Eu determino em teu nome que nenhuma seta que voe durante a noite há de me ferir. Nenhuma peste emocional que vague pela escuridão há de tomar casa em mim. Nenhum pavor furtivo há de ditar meu ritmo. Eu caminho guardado, não por negar o que dói, mas por carregar escudo e abrigo que não dependem do clima. Se o vento subir, eu ajustarei as velas. Se a chuva vier, eu me abrigarei sob tuas penas. Se o céu abrir, eu celebrarei sem medo de ser feliz. Eu não te peço uma vida sem intempéries. Eu te peço uma alma que não perde o norte. E eu te agradeço, porque já estás concedendo. Eu celebro, Deus, o que já mudou dentro de mim enquanto eu orava. Um nó se desfez, uma palavra ganhou outro peso, uma memória trocou de lugar na estante, uma crença ganhou nova leitura, uma raiva se converteu em luto legítimo e depois em saudade mansa. Eu recebo esse avanço com reverência e peço continuidade. Protege o pequeno que nasceu hoje até que cresça. Protege o novo hábito até que se torne natural. Protege a convicção até que resista às próximas estações. E se em algum momento eu retroceder, que o retrocesso não vire identidade, mas ocasião de retorno rápido ao esconderijo. Tu não te cansas de me receber. Ensina-me a não me cansar de voltar.
Por fim, eu abro as mãos, esvazio as defesas e te entrego de novo tudo. As expectativas e os medos, os assuntos resolvidos e os pendentes, as respostas que chegaram e as que ainda não vieram. O meu futuro não está à deriva, está nas tuas mãos. A minha história não é soma de acasos, é poema que tu escreves com paciência, mesmo quando eu não entendo a métrica. A paz que eu recebo não é ausência de ruído, é presença de sentido. Eu descanso no teu refúgio e debaixo da tua sombra encerro este dia com gratidão. Que a tua bênção permaneça sobre mim e sobre os meus, que o teu espírito mantenha acesa a chama mansa da esperança, que a tua alegria seja força de dentro para fora. Eu me deito e logo pego no sono, porque tu me sustentas. Eu acordo e renovo a jornada porque tu me chamas. Entre um gesto e outro, entre uma manhã e outra, tu me guardas, e eu te digo amém, com a vida, com a mente, com o coração inteiro. Amém.